Oi, turma! Vamos fazer uma aula de alongamento? Bora! Então, já separa seu espaço, garrafinha de água e disposição. Alongar esse corpício! Vamos ficar com a perna cruzada? Nós vamos descer o tronco para a direita. Nada vai A gente vai movimentar o braço em círculo grande. Para fora, para dentro. Pena de quem acreditou se a gente existe. E aí, vamos para o outro lado. Braço para dentro, braço para fora. Aí, vai descer o tronco, abrir o braço. Vai juntar as mãos lá atrás. Volta. Afasta as pernas. Inclino o tronco lá na direita. Vou movimentar meu braço. Frente, lá para trás. Vamos lá para o outro lado. E a mesma história. Quero te amar sem medo, sorrir sem saber porquê. O amor é um segredo que falta a gente entender. Quero te amar sem medo, sorrir sem saber porquê. Desce a frente. Braço atrás. Volta. Movimenta em círculos os ombros. Quero te amar sem medo. Sorri sem saber porquê. O amor é um segredo. Segura a cabeça lá do lado direito. Braço esquerdo pode ir lá para trás da lombar. Vira um pouquinho sua cabeça mais para a direita. Troca lado esquerdo. Mão lombar. Cabeça gira um pouquinho. Menina do cabelo bagunçado, com o jeito todo avoado. Volta, flexiona os dois joelhos. Mais afastados. A gente vai deixar os braços abertos, transferir o peso do corpo, torcer o corpo para a direita, transfere para a esquerda, torce para a esquerda. Junta o teu corpo ao meu, como se fosse adesivo. Não separa. Agora vira e fica. Desce o tronco. Menina do cabelo bagunçado, esse tom de voz arruqueado. Volta. Troca o lado. Fica do lado. Mentindo o sono quase toda noite. Não precisa de nenhum enfeite. Volta. Você é poesia. Alonga as pernas. Usa as mãos para empurrar. Queixa a cabeça lá para trás, alonga seu tronco. Mão atrás da cabeça, traz o queixo perto do peito, mais coluna reta. Agora vai desenrolando e descendo. Fica lá embaixo um pouquinho. Sorte a nossa. Oh, menina do cabelo oh, bagunçado,
junta os dedos da mão, vai lá na frente, movimenta um pouquinho os seus pés, alonga lá no alto. Vai abrindo tudo. Podemos deitar. Dá uma espreguiçada. Abraça sua perna direita. Mexe um pouquinho o seu pé. Segurando, a gente vai fazer uma balancinha para a direita e para a esquerda. Aí parou. Mão atrás da coxa, estende a perna. Vamos tentar fazer a mesma balancinha, para um lado, para o outro. Aí parou, flexiona, agora a sua perna direita sozinha, ela vai fazer giro, para fora, para dentro. Eu espero a chegada desse barco atacar, botar queimar. Transborda o peito. Parou. A perna só ela, ó. Movimento pra fora, pra dentro. Sem tirar os ombros do chão. Aí, parou, estendeu. Segura agora a perna esquerda, movimenta esse pé. E faz a balancinha. Um lado, pro outro. Parou. Segura a mão atrás da coxa, estende. E a mesma balancinha, segurando a perna. Tenta chegar com esse pé do alto, ó, lá no chão, de um lado pro outro.
Parou. Flexiona. Os dois joelhos juntos vão circular. Afasta os braços, ó, os pés suspensos. A gente movimenta com cuidado para a direita e para a esquerda. Tá? Com cautela, sem pressa. Transita de um lado para o outro. Bem calmo. Só mais dois. E aí dá uma paradinha, vai estendendo as pernas, dá uma espreguiçada, estica tudo e fica aí um pouquinho, que a nossa música parou, por que será? Exercício sem música não tem graça. A música te transporta, te relaxa, né? Te ajuda a concentrar também. Abre os braços. Agora, ó, vai transitar de um lado pro outro. Braço, passa longe e volta. Aí, dá uma paradinha. Vamos virar de lado. O lado direito do corpo vai ficar... Não, mentira. Do lado esquerdo do corpo no chão, pra gente usar o lado direito. Nós vamos manter a perna assim, solta. Joelho pode dobrar, apoia a sua mão direita no chão, eu vou levar o máximo que eu conseguir da perna à frente, só que o pé tocando o chão e o máximo atrás, o pé tocando o chão. Agora dobra o joelho como se o joelho fosse encaixar embaixo do sovaquinho. E aí vai estender e sustentar. Vai dobrando o joelho, vai segurando no tornozelo, junta joelho com joelho e tenta aproximar o calcanhar do bumbum. Vai trocar. Agora o lado direito do corpo é que fica no chão. E a gente vai trabalhar com a perna esquerda. Então, o pé que toca o chão, tenta chegar o máximo à frente, o máximo atrás. Perna dobradinha, como se o seu joelho fosse encaixar no sovaquinho. Sustenta estendido. Abafaram nossa voz, mas se esqueceram de que nós. Mão no tornozelo, junta o joelho no outro. Tenta encostar.
calcanhar lá no bumbum. Mas esqueceram de que não estamos sós. Essa vai. Aí. Vamos virando com o corpo de bruxo. Estende, dá uma espreguiçada. Indianas. E a gente vai essa deixar aproximar uma perna. A perna direita. Calcanhar do bumbum. Essencial. Volta, troca. Essa dor secular em algum momento. Agora as duas pernas juntas. Para o fim de uma era irracional patriarcal. Volta, apoia a mão, antebraços e cotovelo. Recomeço. Uma perna. Mas se esquecer de que não estamos. Volta, troca pé. Volta as duas ao mesmo tempo. Então eu canto pra que em todo canto, encanto de ser livre de falar, possa chegar, não mais calar. Vai apoiando sua mão e seus joelhos. Separa o joelho, tá? A gente vai tentar deixar a mesma distância que a mão tá afastada, os joelhos também vão estar afastados. Movimenta um pouquinho. Nossa coluna, inspira, arredonda, expira, organizando a postura. Nessa posição, eu levo meu bumbum até tocar o calcanhar e volto. E alinho as costas. Posso chegar, não mais calar. Então eu canto pra quem todo canto, canto de ser livre de falar. Posso chegar, não mais calar. Mais um. Agora eu inclino meu quadril para frente, volto, encosto meu bumbum no calcanhar e essa vai ser a nossa movimentação. Ah, as neblinas das manhãs fazem não te encontrar, difícil até te procurar. Ah, mais dois desses. Mas com você queria estar, um dia poder clarear, e o coração último. O amor é como um pedacinho de céu, sou todo love love, sou lado de mel. Agora, deixa só a perna direita dobradinha, você vai estender a esquerda, mantém o seu peso em cima da perna direita. Agora leva seu bumbum pra fora da perna direita. Volta. E pra dentro da perna direita. Volta, junta os joelhos. Agora meu peso fica em cima da perna esquerda, eu estendo a perna direita. Levo o bumbum pra fora, fica. Agora o bumbum para dentro. Volta, junta os joelhos. Vai subindo lento, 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 lento. Dá uma espreguiçada. Senta sem a ajuda dos braços. Ir levantando, ir ficando em pé. Sem precisar dos braços. Experimenta, tenta. É onde eu queria estar com você.
da nossa aula de alongamento de hoje. Espero que vocês tenham gostado, que vocês sintam um corpinho mais solto, mais molinho, que faça bem pra vocês. E, dizendo mais uma vez, não adianta fazer só hoje, né? A gente tem que fazer diariamente, volta. Ah, tô meio travadinho, tô meio dolorido, vai lá, procura aula de alongamento, faz. A gente tem mais do que 90 aulas, gente. É aula pra caramba. Dá pra escolher um monte de coisa aí, né? Então, até a próxima.